Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Vale muito a pena, eu peço que Deus abençoe cada um de vocês, que vocês possam ter essa graça de visitar a casa da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, que vocês possam se esforçar, pelo menos uma vez na vida, de vir aqui, estar aqui presente. Digo de coração que vocês experimentarão uma graça, uma paz mariana muito grande. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Maria, minha mãe, Maria, queria te falar de amor, mostrar que meu peito aberto cultivou o jardim.